Salve uma igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém. Quantos já sentiram a presença do Mestre neste lugar? Mas se você não sentiu, igreja, aleluia, glorifique a Ele, adore a Ele, pois Ele está neste lugar. Sou grata a Deus por tudo quanto Ele tem feito e me concedido nesta noite de compartilhar esta festa para engrandecer o nome do Senhor. Quero deixar para mim a tua meditação no livro de Jeremias, capítulo de número 1 e o versículo de número 5, que diz assim a palavra do Senhor: antes que te formasse no ventre te conheci, e antes que saíste da madre te santifiquei, as nações te dei por profeta. Então disse eu: ah, Senhor Jeová, eis que não sei falar, porque ainda sou menino. Aleluia. Bendito é o nome do Senhor Jesus. Elegeus tempos para mim a tua meditação. Eu quero te dizer que antes de tu ser formado, formada, aleluia, pelo teu Criador, Ele já te conhecia. Aleluia. E antes que nascesse, o texto diz que Ele já te pôs por profeta de Deus. Aleluia. Você é profeta de Deus. Você crê? Você é escolhido por Deus para proclamar o nome dele, engrandecê-lo. Ainda que você tente justificar a chamada que Deus tem contigo e diga a Deus que não sabe falar, ou que mesmo passa de uma criança, e que você pense que a chamada que Deus tem contigo é pequena, mas escute, Deus já te conhece. Aleluia, glória a Deus. Ele te formou. E as nações, Ele te colocou como profeta de Deus. Você é profetisa. Você é profeta de Deus. Não tem que se calar, não tem que recuar, porque o que Deus tem contigo é grande. Aleluia. Hoje, Erebica, Surimicanda, Arábia, Suriminai, te trouxe este lugar para te dizer que grande é a chamada de Deus para a tua vida. Alabaca, Massui, Alaba, sobre a vaio e teca montria, Alaba, suda com monte.
o mover de Deus. Serei cheio da unção da graça. Não recue. Não recue. Siga em frente. Porque o que o teu rei tem contigo é coisa grande. Aleluia. E o jovem remanescente vai louvar a Deus.